vitória. Será que a cidade tem gente, hein? Não, né? Só um pouquinho. Imagine de noite, minha gente, isso aqui. Ontem a gente mostrou, né? Um pouquinho da noite, dos shows. E durante o dia, até pra almoçar, tá difícil. Alô, papai, alô, mamãe. Conjunto de boletão agora, R$49,90. De tal loucura, loja. Uma loucura. Vamos dar um pause aí pra botar ele aqui.